Olá, galera do Bonsai, sou de Minas, Diogo Snegger falando para mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre 5 substratos que eu não indico no cultivo do bonsai. E muita atenção nessas questões, galera. Substratos que eu não indico, porque substrato é um tema, né? É um tema muito que dá muita discussão, né? Dá muita intriga. Às vezes eu falo que uma coisa eu não indico, às vezes a pessoa já acha ruim, ah, mas eu utilizo esse substrato, para mim isso está dando certo. Nós vamos falar sobre isso. Substrato realmente é um tema bem polêmico no meio bonsaístico, né? Principalmente a gente assim que está nessa, que está na ponta da lança, falando sobre bonsai, né, partilhando sobre bonsai. Muita atenção em tudo que eu vou falar, nas letras miúdas, antes de alguém aí se assustar. Nossa, mas o Diogo não indica aquilo, né? Presta atenção nos porquês também. Separei aqui 5 substratos, talvez, né, a mente se abra durante o vídeo e eu possa falar mais algum também. Mas aqui são 3 substratos de origem orgânica que eu vou falar com vocês que eu não indico e o porquê disso também. Por exemplo, Carolina Soil. Aí já dá aquela marretada, né? Que tem um vídeo sobre Carolina Soil aqui no canal, que eu expliquei, galera, se eu não me engano, acho que é 20 minutos de vídeo explicando por que que não deu certo para mim no cultivo do bonsai. E mesmo assim as pessoas ainda, ah, mas para mim deu certo, não sei o que, nós vamos falar sobre essa questão de que para mim deu certo também, ok? Vamos ver se deu certo para você mesmo. Carolina Soil número 16, atenção nisso, eu não tenho experiência com outros carolinas sem ser o de número 16. Por que que para mim este substrato não deu certo e para alguns amigos que utilizou também? Ele tem muita vermiculita, então cuidado com substratos que contenham vermiculita. Apodreceram muitas raízes de muitas plantas minhas devido a esse excesso de umidade. Aí vai aparecer alguém e vai falar, é porque você não soube dosar a quantidade de substrato que você pode utilizar nas suas plantas. Falaremos sobre isso também. Porque substrato, né, é uma mistura de componentes que utilizamos para dar para as nossas plantas. Mas eu não estou indicando alguns, não com o intuito de que a pessoa não pode comprar, não pode usar, ou de falar mal do produto, ok? Isso aqui é partilha de experiência vivida e de experiência mostrada com todas as plantas que vocês veem aqui no canal e me acompanham nas redes sociais também. Ok? Então o Carolina Soil número 16 não tem experiência com outros Carolina Soils, eu não indico devido à sua alta umidade que ele mantém, ok? Não há dissipação de água nele. Segundo substrato que muita gente vai se assustar também, o humus de minhoca. Nossa, Diogo, eu faço humus e utilizo humus aqui na minha planta. Essa questão do humus de minhoca, eu vou explicar por que eu não indico a utilização. Ah, Diogo, mas dá certo comigo. Vamos falar sobre o dar certo comigo também. O humus de minhoca não indico porque ele é muito fino, né? E nessa questão entra também essa questão de substratos muito finos. Substratos muito finos, pessoal, com o tempo, ele não fica legal. Ele atrapalha os poros das raízes e geram micro-organismos que não vão ser benéficos para as raízes. Não que há algo de errado com o humus, muito pelo contrário. O humus é um excelente substrato, mas atenção quando você for utilizar o humus como a sua única fonte de matéria orgânica do substrato, como por exemplo, metade caqueira, metade humus. Eu não recomendo isso devido ao humus ser muito fino. Para o humus ser legal no substrato, é interessante ele ter apenas, ser apenas um quarto da parte orgânica, porque substrato também é isso. É uma mistura de componentes, né, que você utiliza aqui. Então, digamos assim, 50% caco de telha, ou argila expandida, ou outra parte inorgânica, né? 50%
inorgânico e a minha parte orgânica, digamos que o húmus vai entrar como um quarto dessa mistura. E qual que vai ser a outra parte da mistura, Diogo? Aí fica a critério, mas desde que essa outra parte orgânica tenha em seus componentes coisas que vão trazer aeração e oxigenação para o substrato, como casca de pinos, como palha de arroz, como carvão triturado, que também pode ser incorporado em uma mistura de 10% nessa parte orgânica, ok? Porque a parte orgânica, ela precisa também ter aeração, oxigenação, né? E os seus granulos também serem parecidos e proporcionais com os granulos ou grãos do caco de telha ou parte inorgânica que está sendo utilizada. Então, muita atenção com o húmus, né? Isso eu falo porque já trabalhei para pessoas que utilizavam húmus e eu troquei o substrato dessa pessoa do viveiro inteirinho, né? Porque foi, eu constatei que estava ruim, que as raízes estavam apodrecendo e, enfim, precisamos ter cuidado com substratos muito finos, ok? Então vamos lá, porque muitas coisas podem acontecer, o substrato muito fino ele pode descer, né? Como a caqueira tem um granulo maior, ele pode descer, se acumular no fundo do vaso, ficar ali uma melequinha, e é naquela melequinha que a bacterinha vai começar a se proliferar, ok? Terceiro substrato de origem orgânica que eu não indico, a terra da horta, ou a terra de barranco também. Inclusive, tem uma terra de barranco que eu ganhei do meu amigo Irano, lá de Varginha. Eu ganhei uma terra de barranco dele aqui, ó. É uma terra que tem uns grãos maiores, estão vendo? Eu que já tive contato assim pessoal com a Acadama, né? Essa terra aqui, eu ainda vou testar no cultivo, porque eu acredito também que a terra de barranco pode fazer uma diferencinha, sim, desde que os seus grãos também não se deteriorem e virem ali uma lama, ok? Mas a terra da horta, né, que é uma terra que pode ter muitas coisas patogênicas, como por exemplo nematóide. Muitas pessoas às vezes vai lá e tira a terra da horta para fazer aí um pré-bonsai disso, um pré-bonsai daquilo, é perigoso. Não que eu esteja assim limitando ou tornando difícil o cultivo do bonsai, mas aqui todas essas dicas e coisas que eu estou falando são para cultivos, como é que eu posso dizer assim, cultivos excelentes, né? Cultivos plenos, porque, por exemplo, uma planta dessa aqui, pessoal, uma planta dessa aqui, eu quero ela comigo a vida toda, né? É uma planta aqui de estimação, ok? Você vai dar qualquer ração para o seu cachorrinho? Você vai lá, quem aí tem cachorro, animal de estimação, passarinho, né? Você vai comprar lá, vamos dizer assim, que uma ração boa custa aí R$12 o quilo. E uma ração qualquer lá vai custar R$3 o quilo, né? Questões financeiras, sei. Mas digamos assim, você vai dar aquela de R$3 que vai fazer o pelo do seu cachorro cair, que vai fazer o seu cachorro ficar com dor de barriga. Vocês entendem essa questão de trabalharmos com plantas de estimação e buscarmos uma elaboração de um substrato que seja suprassumo, né, de um substrato que vai fazer com que as nossas plantas estejam o máximo possível, né, bem estabelecidas nesse substrato? Eis aí a questão e as dicas que eu estou dando aqui. Outra coisa que eu não indico também da parte inorgânica é o cascalho rolado. Ou seja, esse cascalho rolado, ele entra também na questão de pedras redondas e pedras lisas, né? Porque a parte inorgânica do nosso substrato, ela precisa ser desconcertada, né? Porque, por exemplo, a caqueira, ela é desconcertada e é também porosa, o que é um ponto positivo. A argila expandida também, que temos vídeos no canal, né? A argila expandida pequenininha, triturada, ela é também desconcertada e porosa. O cascalho rolado ou pedras que sejam lisas e bolinhas, elas não são interessantes para o nosso substrato, porque
ela vai também causar um pouco de excesso de umidade, ok? E não vai ajudar na divisão das raízes, mas alteração de pH, essas coisas, elas não vão causar. Mas é uma coisa que também eu não indico. Já utilizei, a planta cresce, se desenvolve, etc. Mas é uma questão também que eu não indico. Estou aqui para falar o que eu indico e o que eu não indico, né? Agora sobre a questão, Diogo, eu cultivo e dá certo para mim. Olha, qualquer coisa que você utilizar e colocar a sua planta, né, dentro, ela vai crescer, ela vai se desenvolver. Mas eu preciso que você me mostre um resultado final para mim, né? Que você me mostre uma planta que está pelo menos há 2 anos em um vaso e tem uma estrutura interessante para que você me fale, olha, eu uso isso aqui. Por exemplo, eu já vi pessoas, galera, utilizando até isopor como substrato, para vocês terem uma noção, né? Mas mostre para mim resultados finais, né? Mostra um resultado final. Pode até mandar um vídeo, né? Procure em alguma rede social, me siga lá no Instagram também, Malfácio de Minas. Manda um vídeo, olha aqui, Diogo, a minha planta, eu utilizo aqui substrato X, que você não indica, e ela tá aqui bonita utilizando esse substrato. Beleza? Nós podemos até fazer uma indicação desse substrato aqui para o canal. Mas eu estou aqui para falar coisas que eu não indico, que não deram certo para mim e que vejo pessoas errando e fazendo errado, continuando fazendo errado e as plantas não evoluem e não vão evoluir devido a essas questões. Substrato é sempre uma questão com um leque muito amplo, porque ele pode variar de região para região, né? Regiões mais secas, regiões mais úmidas. A elaboração do substrato pode ser feita também nessa questão, para que ele tenha mais umidade, para que ele tenha menos umidade. Pode variar também de espécie para espécie. Por exemplo, tem uma planta que eu não cultivo, mas eu ainda quero cultivar. Se alguém quiser me doar alguma muda, eu quero. Que, se eu não me engano, se chama pinheiro do brejo, que é uma planta que gosta de substrato extremamente encharcado. Tanto é que muitas pessoas cultivam ela em vasos sem furos, né? O vaso não tem furo, você rega, vai ficar um brejo aqui mesmo. Então tem essas questões também, de planta para planta, mas falando de uma maneira geral, de todos os cultivos que eu vejo, de pessoas que me mandam foto, de pessoas que partilham nos grupos que eu participo também, né? Só no grupo BSM tem 256 pessoas, 24 horas conversando e participando. Temos o nosso grupo de alunos também, temos o nosso grupo de alunos do Facebook, né? Da Escola de Bonsai, que eu convido você também a assistir uma aula da Escola de Bonsai para aprender os 3 Hs do bonsai. Essa aula vai estar na descrição. É de graça, não custa você assistir e aprender ainda mais sobre a arte do bonsai. Beleza pura? Ficam essas dicas, deixa seu joinha, se inscreve em nosso canal se você não é inscrito. Mas o quê? Abraço fraterno, até o próximo vídeo. Thank you.